quase perdemos a entradinha de São Sebastião aqui. Mas não perdemos. Eu tava conversando ali, daqui a pouco ela falou, ó, chegando em São Sebastião. A gente não gravou, né? Porque a gente tava com... Passa bem por fora, né? Usando o GPS, lembra? Na vinda? Hã? Que a gente tava usando o GPS. É, quando a gente tava vindo, a gente usou o GPS. É, pra não... Daí não conseguimos gravar aqui. Não, mas daí agora, né? Você falou, estamos chegando em São Sebastião aqui. Uhum. Quase que eu perdi o trechinho aqui. Nossa, bem na hora de gravar, comecei a espirrar. São 10h15 já, galera. Hoje ainda é dia 17/6. Já subiu um pouquinho mais a temperatura aí, 28 graus. Gravando a passagem aqui, né, para esse trechinho aqui de São Sebastião, município mesmo. Fica a entrada ali, né? Fica para nossa esquerda ali, para trás ali. Vocês viram ali o escrito ali, né? São Sebastião. Daqui a pouquinho a gente já chega lá na BR-101. Na verdade, tudo aqui é São Sebastião, né? Daqui a pouco a gente chega na BR-101 ali, que também pertence a São Sebastião, aquele trecho ali. Pra não falar, falou que ia gravar lá o trecho lá de São Sebastião e não gravou. Só a gente passa bem por fora, né, do município ali, né? Passa na rodovia, né? Na rodovia estadual AL-110 aqui. Os guardas não estavam lá dando borrachada, ainda bem. Aqui, ó, já estamos chegando na 101. Bem pertinho da CT1, a cidade de São Sebastião, o município de São Sebastião. Só um trechinho, né? Agora saímos pra direita e pegamos sentido Aracaju. Agora não tem mais perigo de levar borrachada agora. É. Agora só já... se for por algum outro motivo, né? Caso de AET, né, autorização especial de trânsito, não vai ser. São Sebastião. Aqui tem, aqui também, ó. É, aqui também entradinha faz aqui. Parte da cidadezinha. Então deu bom ainda. Que é todo aqui, né, só. Pegamos um bom pedacinho aí do município aí. Essas ruazinhas, essas ruas aqui, entra tudo, ó, São Sebastião. Tem aquela entrada lá, né, na 110, e tem, uhum, essa aqui na marginal aqui da 101. Isso. Ó, nos postos tá escrito São Sebastião. É igual lá em Maribondo. Sem o M. Eu entendi. O que você está procurando? É um bichinho aqui. Mosquito? Um mosquito. Uma flambola. Mas os caras falaram que pra quem tá indo sentido contrário até passa.
problema pra quem tá vindo, né? Se tiver chovendo ali, aí complica ali, porque é subida, né? Daí, pra quem vem no sentido que a gente tá indo. Pra quem tá indo no sentido Maceió, até que passa, porque pra baixo, né? Como diz o outro, é pra baixo tudo Santa Ajuda, né? Voando ainda, tá a casa quebrada. Também depois daquelas toalhadas que você deu ali. Tadinho. Tadinho. Só incomoda a gente, esses mosquitos. É verdade. Não deu pra ler o que tava escrito ali na placa, tava tudo apagando. Eu nem reparei. Também é muito bonito aqui, essa região.
um veículo logo à nossa frente que não dá pra ver muita coisa. Não é. Mas beleza, promessa feita, promessa cumprida, né? Gravamos ali um pedacinho de São Sebastião pra galera aí. Era bem o perímetro urbano, né? Porque o perímetro urbano. É o perímetro urbano, né? Só não passamos por dentro da, cidade. Não tem nem. Não tinha como, né? Tem uns portalzinhos ali, né? A gente só passa na rodovia ali, na L110 e no 101 aqui. Mas tá valendo. Beleza, joia? Daqui a pouco a gente vai caçar um jeito de almoçar. Eu pelo menos já tô com a barriguinha. Eu comi um bolo bem gostoso de manhã. Bolo formigueiro. Bolo formigueiro. Eu também comi, mas não foi suficiente não. Eu comi toda a sua parte. Quase, né? Não, mas daqui a pouco vamos parar pra almoçar. Tá bom, galera? Muito obrigado aí mais uma vez. Galera toda que está se inscrevendo, um abraço para a galera toda da região de São Sebastião aqui, ali, Arapiraca. Um abraço a todo o pessoal, muito linda aí a cidade de vocês, parabéns. Pessoal de São Miguel também, que a gente não passou por lá. Pessoal de Pilar, ali, Atalaia, Maribondo, Taquarana, toda essa região. Um abraço para todos aí, então de parabéns, olha, tem um lugar espetacular para viver. Show de bola. Valeu, galera. Um abraço pra vocês e até mais tarde. Um abraço e tudo de bom.